currito, imita dal mi grito. Ehi, sali fuori sabana, ta ora di duduana. Pa contun quenta pa natia, pa contun quenta pa zizi, pa contun quenta pa frici, pa contun quenta pa tur. Dudu, dame conta, bosso, cu gusto un quenta, un storia di Nanzi. Nanzi tava da compra saco com passese pa riva di cas. Compasese di. Compa costa malo, costa fregà. Ma sciadia, ma hoppi di e come intinnata di come. Ai sì, assina si cos borsighi, Nanzi di. E rico nan, ta comprato cominda. E a nostra che da nanisci largo. Bampusta, compasese. E son qui a casa per me con tre cose, sei a ta sen oscuminda, e sei ta laga, su io mohe, ta pidiman de otro, e io hambre pidiman de otro su io mohe, e ta casa con me. Va comprene, sese, sei che men, così mi gana, pega saia, tingo casa con io mohe. Sese su cara manevra. Ok, già acuerdo. Na dos abula lanta. Nancy vai para riba, Cece vai para bau. Não adora muito, com Nancy atopa um morrer, com macuto riba cabeça, vim de verdura. Tá marcha, tá vai, mané que não está aí, antes tá uaf, não, mas como tá uaf, tá vai. Vim de verdura riba cabeça. Anto, está aqui um carne, bonita, para vai vender. Nanzi perre pagana. Moro moça. Bom dia, chum. Ai, moça, tinha um carne bonita, ei. Aha, sim. Me tu vai vender. Ah, moça, tu vai vender. Aí, ó. E depois, me tá espera com moça. Hai un buon prespe. Innanzi, a hasi maniera da casa da vai. Gas! E la corte cabuia. Die carne, passa pega saia cane, pai cas le con e. E me sta gara e punta die cabuia. E sigue cana tra se mohe. Ora e mohe a llega marche. Uas! Mercado da combo que llamé. Nanzi a dirti, dirti, fia pa ti mi timbo e la vai. E mohe senti algo strano na cabuia. E la decidi di dai guac. Nun colò di su carne. Ai, ta tia coi mi carne, posso guac mi carne. Ma mossa, mossa. Bon llega con nun carne qui nan. Bota bon di cabes. E punta di cabuia e sopa tatatine mamãe. E morre a consumir sapatia, rabia, zundra, um candidato. Pero sua carne, si la perde, ni su sombra. Mientras tanto, Nancy vira para caminho de casa, atopa com outro morre. E via aqui. E morre que era em quella cuna grande, gorda, bonita. Nanzi un perre pagana. Bom dia, moça. Bom dia, chum. Este un cara cuna grande, bonita, no? Ah, e da quanto moça ta pidi pe? Traiotin. Oh, su traiotin. Ta regalavo, ta nega la gente que a la cuna en por. Nami, a mi conoce un chum, no? Culo paga, bom pe bestia, ei. Não me mita vai vender, pavo. Sinto um rato ali, estupe aí, guardame. Mita vai bem um mês. Que você está querendo? É morrer bobo, é não alaga Nanzi, vai com sua calacuna. Ela sinta ali, estupe aí, sinta, sinta, guarda, até que ela vira bloque. Compa. Um compa aí, um homem passa de lado. Ela vai que moça, sinta aí. Ah! Lanta se deriva, mohe, lanta. Bonsata, cas, biu de leproso, se inanta.
E mulher espanta, tudo em lloramento. Água na boca, ela conta. E homem, turcos, que estava em placa, comida, nada para se ajudar. Ela disse, diria, coisa que ela com estima, te vai vender. Danke Deus, que homem de bom coração. Ela saca 5 florins do seu saco e ela dona a pobre mulher para comprar comida. E Nancy, bosta de comida, montão de comida, e aí que come. Pera, não tem placa para pagar e rir de casa. Entra ti. Cabeça tumba, ela cai cinta, arriba uma boca de poço. Está cai cinta assim, né? Lugar homem, já se sabe, sti, na dashi, tudo na fenete ouro de dashi. Está de uma lontina assim, né? Com o loja está colga, sacasse seu saco, a passei banda. E assim, com Nancy, a mire, ai, lloramento, ela llora, mas conta sua mama muri. E homem, a bim, e diz, ai, senhor, está aqui passado? Vou estar herida? Não! Me placa de rira cai de posse! Andou dormir, dormir romantismo, me embobava e coeta um pouco! Você não? Andou, você é posse, ninguém te arrumou, então? Andou um dia, amanhece cura que nem água de ninguém! Então, uma pessoa, ai, é duele, não? É roupa de duele, não? E diz, você não? Me também barra pavo. Se está me barra, ela quita tu su panha, põe um banda e ela larga su curva sac de poço. Nasce assim na lavada a cabeça, vai? Nasce de riba, la coia panha com sua pista, já se sabe, vai com ele. Ela vai cas, ora lhe é cas. Dalmania saco, bosh placa. Bosh placa. Ela paga casa rir, tem que ela sobra em placa. Maneira um senhor, viste, já se sabe. Ela vai casa cesse com pega saia. Claro, não? Que tem que raia? E eu morri, descendo nada pulsamento. Não, que cesse o acnanzi. Mas nem o senhor, está bem? Ela escuma, rabia. Por que tem que raia? Nada. Ela dune. E Nancy apone um fiesta de quita sombre. Não a fiesta. E o pobre homem, ora lá bem arriba, fez claro, ele não tem nem pôs. E não tem nada, e ora lá bem arriba, fez pôs. E o pobre nem supanha na enojaia. Então, para que Nancy não alaga nem seu calçãozinho, nem seu enalpe. Nada. Ela sai a fora. E diz, não, meu papá, ela agora até ora bem escuro. Não é nem tava aqui, para ela correr para sua casa. Então, pobre Nancy, tem dia de chave, me dá bisaboso. Tem dia de chave, ela queda bom para. A la fin, a la fan, minha história acaba.